As expectativas são boas, né? Na verdade a gente veio com alguns conceitos no primeiro empreendimento que a gente lançou, né? E agora nesse segundo a gente aumentou a gama de atividades, de lazer que a pessoa que está comprando, né? Ela vai ter uma coisa assim que não tem na região, uma coisa bem inovadora. A localização dele é um lugar tranquilo, um lugar calmo, ao mesmo tempo próximo de tudo. É uma piscina, praia, que tem virando tendência agora aí. Você vai estar dentro da cidade do interior de São Paulo com uma visão aí de uma praia mesmo. Aí. Então, a proximidade de tudo, alinhado com o interior também, tem ficado legal, assim, tem deixado esse produto diferente. O nosso projeto está numa avenida muito conhecida por condomínios de alto padrão na região, situado entre Mogi Mirim e Mogi Guaçu, que é uma cidade uma colada na outra e dá um total de mais ou menos 300 mil habitantes. Então ele está num eixo já de condomínios.